Ai, não sabe mentir não, menino. Meu Deus. O que você tem, Pets? Hã? O que você tem? Eu tenho um probleminha. Mano, o que que fala pra esse cara, Biel? Meu Deus. Chamar atenção, meu irmão. Eu vou conseguir a cavalo. Mano, imagina o pezinho da casa dele, mano. Sua mãe deve te dar vários porradão, né não, meu mano? Não, eu fico assistindo seu vídeo. Uhum. A sua live. Você fica lá gritando. Eu fui acordar às 5 horas da manhã pra ver se você tava lá ainda. Você fica gritando lá, filho. Sua mãe só deve te dar toma. Só os porradão, né não, Biel? Vai, doutor. O que não vai aprontar hoje? É? O que não vai aprontar hoje? Eu vou enrolar. Você. Eu vou enrolar áudio. Áudio. Esse cara, mano. Tô rapaziada, brincando. É o seguinte. Eu vou enrolar uma linha de nylon preta da tecnologia do carbono. Olha isso aqui. A gente pegou lá no Mineiro Pipas. Tem quantas jardas aqui, Pets? Quantas grandes? 500 jardas. 50? Ó, 500. Que linha preta. Peguei dois tubinhos lá no Mineiro. Como é? Pra gente fazer o quê? Rechear a carretilha da Audi A3. Mano, aqui, a família, tá aqui. A chave tá até aqui. Ah, meu Deus, eu nunca tinha ganhado uma Audi A3. E é o seguinte, novidades em breves. Em breve? Rapaziada, tô querendo trocar de carro. Entendeu? Já fui ver uns modelos ali, já fui ver umas naves, entendeu? Então, ó, comenta aqui o carro que você acha que eu vou pegar, entendeu? Porque a Audizinha já vai, ó, já vai sair quebrelson, entendeu? E nesse novo que eu vou pegar, mano, mano, vocês vão ver o projetinho que eu vou estar fazendo. Sei, sabe o que, meu mano? Sabe o que, meu mano? Vocês nem sabem, vocês cansados, entendeu? Então é isso, rapaziada, ó, carretilha da Audi aí, entendeu? Braba. A gente vai estar enrolando essas duas linhas de nylon aqui, preta. Porque vai combinar, mano. Eu acho que vai ficar a chave, né, não, Biel? Vai ficar de cria? Aqui, ó. Então é isso, família. Ó, tá começando mais um vídeo muito brabo aqui no meu canal. Se você é novo e ainda não me conhece, já sabe, né, ó. Regaça o dedo no like aqui pra gente bater 5 mil likezão nesse vídeo. Ativa as notificações pra não perder nenhum conteúdo. E se inscreve no canal, que a gente tá arrumando meu milhão. Meu milhão não, já bateu meu milhão. 600 mil inscritos aí, fechou, rapaziada? Ativa as notificações pra não perder nada e se inscreve pra gente bater 600 mil, né? Não? Qual que você acha que eu vou pegar? Interior caramelo. Não, nome, eu quero nome de carro. Uma BM. BM? Eu vou no Camaro. Camaro? Ô louco, vocês acham que eu tô ricão, hein? Fala, pipi! Sabe quanto é carro desse aí, João? Um rim, um fígado. Eita miséria. Tá indo aqui. Mas o rim, um fígado do Biel. Ó, família, tem até um pipinho ali já, hein, ó. Acho que eu vou erguer no tubinho. Olha lá, família, ó. Já tem um pipinho ali já, hein. Aquilo ali eu posso mandar busca, hein. Aqui, ó. Ó, pessoal, ó. Ó como que se manda busca no cara. Meu Deus, velho. Para de gritar. E, ó, então é isso, rapaziada. Vamos estar começando enrolando a linha aqui de cria, né? Não. Não. Para de mexer na chave do meu carro, mano. Vai quebrar aqui, nossa, meu Deus. Você não vai comprar. Você vai quebrar esse aqui? Vou vender outro como? Sem a chave. Você faz outra chave. Tem nem a reserva, vai querer. Você não tem reserva, aqui, não? Ó. Não. Deixa eu ir lá. Deixa eu amarrar pelo menos. Você sabe amarrar? Então vai, amarra então. Ah, não quero ver. Vai amarrar tudo errado. Mano, dá um nó firme, mano. Nossa. Vai amarrar aqui? Pode amarrar. É nylon? É. Ah, achei que era. Vai, meu maninho. Ah, agora aí. Você vem. É, agora você vem. Meu Deus. Olha o espação que o homem deixou aqui, ó. Tá bom, só quebra essa linha aqui. Oxi, cara de sono da lenda, como é que você tá, meu mano? E aí, doutor, belezinha? João, olha essa linha que eu arrumei aqui, ó. Tecnologia do carvão. Olha lá o que ele fez. Boa, ficou bom o nó? Aí, Chico. Vai, Biel, vai enrolando aí, Biel. Enrola, Biel, assim, do outro lado. Assim. É, assim. Passa assim? É. Não, pro outro lado. Outro lado. É. Isso. Aqui, né, Pedro? Você é burro, hein? Boa, meu mano. E tira o Robin.
Estica a linha, Pés, pra ficar bem, bem forte. Vai esticando a linha. Isso. É catar com ele. Que o negócio, mano. Que cataca, mano. Você tá vendo que... Já tô vendo que não vai demorar 5 mil anos pra enrolar, rapaziada. Porque os moleque não tão conseguindo enrolar a linha. Ó, ele não guia. Quem é guia? Tem que ir esticando a linha, Pets. Sai daí, meu mano. Sai daí, meu mano. Como é que você tá? Eu pensei que ele ia dar dedo. Meu Deus, velho. Calma, agora vai dar. É, rapaziada, vai estar muito cansadinho. Calma, calma, Pesoca. Vai logo, pô. Segura, dá aqui pra eu segurar, vai. Que? Não, dá aqui pra me segurar. Para de loucura, mas quer colocar um mato na linha? Não vai, pode ir, pode ir. Solta. Assim. Tá bom, como tá, você tá, vai tá, ter vai. Que esticar a linha? Daqui. Tá bom, então. Não, daqui, tá bom, daqui. Tá bom. Eu vou ficar daqui. Você vai rolar dois desses daqui? Não, não vai rolar, não. Não vai. Rola aí, Bial, um pouquinho. Vai, solta, Pets. Solta. Calma, Bial, calma. Tô falando, calma, não. Calma, calma, calma. Vai, Biel. Vai. Devagar, meu mano Biel. Aí, rapaziada, ó, como é que tá ficando já, ó. Mano, essa linha preta vai ficar nervosa já. O Edu queria colocar a branca, mano. Aí, família. Opa, caiu. Pega aí, pega aí. Vai, enrola um pouquinho. Vai, vai, vai. Tem medo de enrolar aí, seus cansados. Meu Deus, toda hora daqui, Pet. Não, aqui, eu ia segurar assim. É, segura assim, vai. Vai. E aí, Joãozinho, será que vai ficar da hora? Já comenta aí a nota aí, rapaziada. Oi. Oi? Não. Ali. Da hora, por quê? Esse moleque é de passar em casa. Pra cá, Pet, essa linha aqui, ó. Ele pegou ele. O porta-mala. O porta-mala deve estar. Tem que ir esticando a linha, rapaziada, pra ficar, ó. O bagulho tá doendo aqui já. Pra ficar bem esticada na carretilha, senão o bagulho enguiça. Ô, oh, ali! Oh. Enrola, Biel. Biel tá fazendo maior força pra enrolar ali. Lógico, vocês estão esticando aí. O Pets tá segurando a linha. É, Pets, tá segurando errado. Olha o tamanho do seu dedo aí. Dedo maior que o buraco, Pets. Vai, Biel, enrola um pouquinho. Devagar, Biel, devagar, devagar. Eu tô falando. Aí, aí, boa. Pega a chave do carro do Ender ali, ô. Não, tira a mão. Não, não, deixa lá, meu mano. Ei, ei, não pega não, deixa lá. Vai, enrola aí. Tô de olho. Mano, esse moleque... Não tapa, Joãozinho! Pega lá, João. Dá um tapa! Traz aqui, João. Traz aqui. Mano, o moleque não sabe dar um tapa no moleque. No final, aí sim, você vai travar ele. Vai. Devagar, Biel. Devagar, meu aí, dedo. Pegou a chave também? Os caras querem arrancar meu dedo, minha tropa. Ó. Vai, Tutão, aí. Dois. Vai, Biel. Enrola um pouquinho aí. Quer dizer, Pets. Devagar, Pets. Enrola esse brilho. Pegou minha chave? Pegou? Vem aqui, meu lindo, vem cá. Boa chave, a do carro e a do portão. Como é que você tá? Dá um beijo. Coisa linda. Olha a linha que eu tô enrolando aqui, vem ver. Vai ficar bonito aqui, ó. Força, pega, tem força. Pets tá muito. Vem, João. Devagar, Pets, não tá na roca não, meu mano. Que é isso, Gabriel? Aí, família, já comenta aí a nota. Devagar, Pets, devagar. Olha, me boa, boa. Ele ainda tá aguentando. E aí, meu mano Joãozinho, olha ali como é que tá ficando, mano. O que, que você acha desses dois enrolando aí, depois de 3 anos? Deixa eu enrolar, deixa eu enrolar. O Pets ali, o bagulho tá na caixa. Caramba, meu mano. Consegue enrolar uma linha. Fácil. Ô, Pesoca, o Pets fica. Caramba, a linha preta não dá nem pra ver, já vou pegar ela. Né? Vai. E ó, sem segredo. Sem muito negocinho, ó. Já embolando. Já embolando mesmo. Embolou. Puxa. Puxa. Caramba, tá muito chupa. Já embolou. Calma, meu mano. Não é emboleira, não. Ó. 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 Ixi, meu mano.
aqui, ó, aqui, ó. Aí vai embola mais. Estica aí a linha, estica aí a linha. Aqui não faz nó não, filho. Não quebrou, então não é nó. É só um negocinho aqui, enguiçado. Enguiçado, né? Já fez esse negócio enguiçado, né? Ó. Já era. Que nó, que nó. Isso aqui não é nó, não. Não, nó é mal feio, mano. Não parecendo... Tá acabando já, hein? Acabando? Tá começando. Segura igual o Biel tava segurando. É, João. Aí, assim só vai sair. É assim, ó. Isso. Boa. Só vai esticando a linha. Tira o dedo, João. Ó o barulho, tá melhor? Olha a sua blusa. Aí, rapaziada, ó. Terminamos de enrolar a primeira nylon aqui, agora eu vou amarrar aqui pra gente chamar, fazer enrolar. Agora vai outro, ter 1.000 jardas na caixinha. Eu te juro, 500 mais 500 é quanto? 1.000. Ah, então... Caramba, tá mó ventão forte hoje, né? Família. Dá pra colocar um pipão agora. Certo. Calma, pai. Pelo menos não, lá atrás, mano. Ficou parecendo... Não é tão fake, parece meus nomes, não é fácil. É não, não. Não, não. Mas aí, né, ele enche não pra dar uma babada, né? Segura de novo. Vai. Tá indo o quê, já? Agora mais uma. O bagulho vai sozinho, família. Vai sozinho. A cartilha aqui é do meu cenário, rapaziada. Pra quem não sabe, eu tô fazendo live todos os dias. 9 horas da noite lá no YouTube, lá então, quem gosta de jogar aquela vez. Eu colo. Só encostar, só no YouTube. Até consegui um contratinho, né? Ó, se quiser contratar nós, uma plataforma de stream. Mas por enquanto estamos só no YouTube aí fazendo aquelas livezadas, fechou? Nesse canal e no outro, né? PZCFF. Ó. Vai esticando a linha, Pets. Boa. Bastante linha, não tem não? Tem, João. Tem 1.000 jardas. Ninguém sabe. Olha como gira rápido. Cê é doido. Você vendo assim parece uma rola, né? E aí, Joãozinho, qual é a nota? 9. 9 por quê? 9, oxi. Por que 9? Vou entender você, meu mano. 9,9. 10. 9,9 é 10. Não é. Pedro, quanto que é 1 vezes 3? Quase acabando, família, quase. Quase. Hein, Pedro, quanto que é 1 vezes 3? 1 vezes 3? Caramba, segura o bagulho, mano. Tá com a mão furada. Que raiva. Eu não tô com a mão furada. Meu Deus, tô da hora. É só ele. É, 9 vezes 3? 1 vezes 3. 16. Fica a linha, João. Quase acabando já, hein, ó. Tá na metade ali, já. Ai, minha barriga comi demais hoje. Parece na barriga do bar. Comeu o queijo bom, irmão. Cara, você tá mais gordo que eu, meu mano. Hoje? É, fala aí. Feijoada? Ah, é mó ruim, mano. Não, eu também não gosto de feijoada. Não gosto de feijoada, família. Eu gosto que você fica pretinho. Olha que cheiro, mano. Quase acabando, família. Viu? É com família. Pet, você segura o bagulho. Ai. Nossa, bem que tá venenosa pra ir pro festivalzinho, hein? Nossa. Isso aí os caras vão ter inveja de olhar pro festival. Ó, quase acabando, hein, família. Tá acabando, dá pra ver. Não dá pra ver, não. Tá aproveitando. Tem. Azedo, hein, já aparecendo. Vai ficar fortão pro final do ano. A academia tá on. Não adianta, sei lá, pô. Ele já vai dar. Tá travando já? Tá. Olha só. Olha! Para aí, Pet. Para. Tá acabando. A tropa do Invis. Olha aí, Pet. Acabou. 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 Acabou.
água? Pai. Qualquer coisa. Ó, oh, família, eu ia pegar uma roca de 3 mil pra enrolar, só que não tinha da cor preta, entendeu? Só tem. Então eu peguei duas de nylon, de 500 jardas, pra gente tá enrolando. Tem bastante linha aqui, mano. Agora é só enrolar uma chileninha branca. Vou passar um cerolzinho numa linha lá lisa, demorou? Espero que vocês tenham gostado. Comenta a nota aqui, mano. Eu achei que ficou brava, mano. Ficou melhor se eu tivesse. Ficou melhor do que se eu tivesse enrolado a linha branca, tá ligado? Deu um destaque. E é isso, rapaziada. Ó, não esquece de deixar o likezão, que é super importante. Vamos pegar 5 mil likes nesse vídeo. Se inscreve no canal, que a gente tá arrumando os 600 mil. E não deixa de ativar as notificações pra vocês não perderem nenhum conteúdo, né? Não, cansado? Qual é a nota? 10. Ah, do 10 também. Nem consegue pegar a carretilha, ó. Nem consegue. E aí, Joãozinho? 10zinho? Tem que dar um 10, né, minha tropinha? Comenta sua nota aqui. Comenta sugestões de próximos vídeos pra gente estar gravando também, né? Que vai ter bastante conteúdo. A época já chega. A gente vai estar gravando muita coisa pra vocês, muita brincadeira. Belezinha? Me segue lá no Instagram, pessoal Candelani. E é isso, rapaziada. Livezinha? Livezinha 8 horas. Livezinha 9 horas da noite hoje. Demorou, rapaziada? Ó. Comenta qual carro que você acha que o pessoal que vai pegar, beleza? Eu já sei, eu sei. Já vai embora, sabe nada. É isso, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo. Forte abraço, Fábio.